Fala pessoal, graças e paz, vocês estão bonzinho? No livro de Salmos, capítulo 139, versículo 23, o salmista nos ensina a fazer uma autoanálise, uma reflexão profunda do nosso coração, e eu queria compartilhar um pouquinho com você. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo caminho eterno. Eu vou ler de novo. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mau. Guia-me pelo caminho eterno. Existem alguns sinais que mostram que a gente está ficando esquisito. Sinais de coisas que acontecem que normalmente você não tava nem aí. Ou te dá uma abundância de paz, você se sente feliz. Vou dar aqui um exemplo. O primeiro exemplo é que você começa a valorizar mais o silêncio. O segundo, quando você passa pela cozinha e você vê a pia vazia. O terceiro, não tem como explicar, e esse é o mais preocupante. De 200 canais que você tem ali acesso, você prefere qual? Assistir aquele de reforma de casa. E é um perigo assistir esses programas, porque tem um que é reforma em 24 horas. Aí você faz as contas. Aí você fala assim, cara, 24 horas, deixa eu ver, acho que 3 dias aí depois do meu expediente, eu consigo fazer isso aí. E aí você começa a assistir o programa e você começa a tirar a ideia de lá, né? Aí lá o cara pega e fala, não, porque é um conceito aberto, tudo bem legal. Aí você fala, cara, eu vou quebrar uma parede da minha casa. Poxa. Só que aí você se lembra que lá de onde é feito esse programa, né, as paredes são feitas com 1 centímetro, que é um drywall, é um negocinho de gesso. E na sua, é um bloco de concreto dessa lapa. Aí você pensa, não, vou pintar a parede. Aí você vê lá, o cara pinta com a parede fica bonita, uma cor brilhante, uma cor que realmente fica legal. Aí você vai pintar, você pinta a parede e você olha e fala assim, não ficou igual. Aí você se lembra, naquela parede tinha uma infiltração de água. No final das contas, acaba que você ou acaba trocando apenas a luminária ou mudando de canal. Ah, rapidinho, antes de qualquer coisa, curta, se inscreva e compartilha e ative o sininho pra você não perder nada, beleza? Uma coisa que é verdade que a gente vê nesse programa são sempre 4 coisas que acontecem. É sempre assim. Quem assistiu um, assistiu todos. Primeiro é a pesquisa. Segundo é uma análise. Terceiro, se é feito um projeto. E quarto, execução. E se você realmente analisar cada um, você percebe que é a mesma construção usada nesse versículo. Hã? Então, normalmente em programa assim, você vê eles fazendo pesquisa com quem ali eles conhecem, ou quem realmente tem ali uma realidade bem complicada, ou esse tipo de... O segundo é uma análise com base naquilo que as pessoas estão pensando, com o que elas desejam ou precisam, no caso. Ele faz ali uma construção e aí vem a terceira parte, que é o projeto. O projeto você vai colocar na ponta do lápis aquilo que dá certo, aquilo que não dá certo, aquilo que pode, aquilo que não pode ser feito. E aí no quarto, lógico, é a parte mais deliciosa, eu acho, que é a execução. O salmista, ele faz a mesma coisa, porém, sobre o nosso coração. Acredito que hoje, a maior e mais importante reforma que deve ser feita nos tempos de hoje é o nosso coração. Nós precisamos reformar a forma de falar, a forma de ouvir, a forma de entender. Tá entendendo? Porém, uma coisa é um fato. Eu acho que não é possível a gente fazer uma reforma completa do nosso coração em somente 24 horas. Mas eu acredito que um dia tentando vale muito a pena. Quando você lê de novo esses salmos, que de fato você vem aplicar a reforma que o Senhor espera que nós tenhamos em nosso coração. Bom, eu espero que você tenha gostado. Curta, se inscreva e compartilha. Aí, comenta aqui embaixo o que você achou. Beijo! Tchau!